Hey, amigos! Aqui quem fala é o Godenote, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, mais um episódio de Plague Inc. Evolved. E hoje estou aqui para conferir a nova DLC Modo Cura, galera, disponibilizado de graça pela própria desenvolvedora. A pergunta dessa DLC é: você pode salvar o mundo? Esta é a pergunta na qual eu quero responder com sim, então vamos jogar e eu espero conseguir. Bom, eu só tenho bactéria porque, né, mano, eu tentei antes, não consegui passar e é diferente do modo normal do The Plague, entendeu? Então, bora lá e vai ser o impostor. Esse era o nome que eu tava utilizando, porque ele é um impostor, ele tá aqui e a gente precisa encontrar e expulsar ele daqui, erradicar ele do nosso mundo. Então vamos lá, uma nova praga se está espalhando sem ser detectada. Você precisa pará-la, assuma o controle, lidere a resposta global e proteja a humanidade contra uma pandemia mortal. Deixa eu escolher o país para ser o quartel-general. Vamos lá, vamos escolher aqui o Brasil. Beleza, galera. E bom, pelo tutorial, ele já nos dá a dica para investir em investigar focos, né? Então a gente já tem que comprar isso daqui, fazer a utilização dos nossos recursos, para daí que a galera já começa a fazer as investigações. Então vamos lá, vamos ver. Opa! Aqui, como vocês podem ver, o negócio aqui já tá ficando insano. Então tá na hora da gente buscar uma forma de mandar a equipe de investigadores pra lá. Porque o que tá acontecendo aqui, entendeu? Então o que a gente vai fazer? Ó, vamos mandar pra cá pra entender o porquê que tá acontecendo aqui, ó. Porque não foi no Brasil. Uma preocupante nova doença está sobrecarregando a Arábia Saudita. Então a gente vai ter que ir pra lá. O aviãozinho tá indo. Beleza, agora eu tenho que juntar recursos. E tá na hora da gente começar a investir aqui, galera. Bom, o que a gente vai começar? Fazer equipes de testes de rastreamento para identificar pessoas sintomáticas e contatos. Vamos lá. E aqui também seria bom promover boas práticas de higiene. Porque, né? A galera não vai higienizar a mão, tem que ajudar. Mas, bom, vamos fazer aqui o isolamento voluntário também. Para que a galera que vá se isolar voluntariamente ajude a não se propagar o que a gente já encontrou. E é isso, ó. Estamos ali fazendo a investigação, que aparentemente é o ponto do foco. Deixa eu ver aqui, eu tenho mais recursos. Vamos investir aqui mais um pouco no monitoramento de fronteiras. É bom, né? E eu acho que seria interessante também a gente fazer com que eles distribuam kits de EPI, né? Incluindo máscaras médicas, viseiras, para que evite isso. E também o álcool em gel é muito importante. E é isso, eu preciso também fazer uma parceria governamentais. Então, tudo bem. Vamos acelerar um pouquinho o tempo aqui para ganhar um pouquinho de recurso. E o negócio está se propagando aqui em níveis absurdos, galera. É que eu ainda não peguei os pontos certos para fazer tudo tão certinho. Aqui nós temos a taxa de infecção, mortalidade e a obediência. Então, vamos aqui já fazer a parceria. Em relação às respostas, vamos investir aqui um pouquinho mais também em uso de smartphones para permitir autoanálise. E vamos lá. A vacina oferece melhor chance de parar a doença. E agora eu preciso de recurso para começar a fazer a vacina. Tô achando que é igualzinho no modo normal. Eu não devia ter gastado alguns pontos já, porque a gente vai ter que ir aqui em operação e investir aqui já na vacina. E já começar a fazer a pesquisa, né? Estabelece infraestrutura pessoal e equipamentos necessários para produzir grandes quantidades de vacina. Então, deixa eu fazer aqui. E também investir na contratação emergencial, montar laboratórios e assim vai. Porque daí a gente já começa a fazer a pesquisa. E olha lá, já tá começando aí alguns helicópteros aqui a fazer pesquisas. Já tem alguns recursos aqui. É, deixa eu ver, respostas, eu preciso de respostas. Vamos lá, vamos financiar aqui mais um pouco na pesquisa. 3 recursos, tá começando a sair pra todo canto. Forças especiais atingem Iraque. Aí complica, né, mano? Aí complica. Bom, as autoridades ainda estão com uma boa confiança, espero que continue assim. É, usar medidas emergenciais de trabalho e instalações avançadas para aumentar a capacidade. Só que é o seguinte, eu acho que eu vou investir aqui, pessoas devem ficar 2 metros, porque pelo jeito tá complicada essa parte. Implementar restrições de viagens e triagens no aeroporto.
Tá, significa reduzir. Ah, isso daqui era bom também, hein? Aqui, ó, porque isso vai. Tem muita gente voando de avião, ó. A gente tem que restringir essas coisas. Vamos ver, ó. Deu uma melhoradinha. Ainda tem alguns aviõezinhos vermelhos aqui. Mas é isso que tá acontecendo. Tá dando ruim. Ah, tem alguns recursos aqui. Tá. Aqui eu não posso comprar mais nada. As operações aqui eu vou aumentar aqui também. E aqui é quanto? 7 de recurso? Pensei que eu já tinha comprado isso. Mas bora. Vamos acelerar um pouquinho aqui. Infelizmente tá passando pra todo lado. Acho que eu não vou conseguir de novo, hein? Pronto, tem alguns recursos. Respostas. Preciso de respostas. Tá, as pessoas devem usar máscaras. Operação. Implementar pesquisadores científicos. Financiar. Como que tá aqui a situação? Autoriza a unidade especializada que irá mais rapidamente configurar estações de monitoramento e detectar focos locais da doença. Tá, e aqui? Aqui, produção em massa de kits de testes pessoais para permitir que as pessoas determinem se estão infectadas. E aqui garante a disponibilidade de grande quantidade de reagentes e outros materiais de testes disponíveis para laboratório. Então vou investir nesses dois aqui. Bora. E tá começando, galera. 11%. A autoridade tá diminuindo, mas eu acho que vai dar tudo certo. Espero que sim. Deixa eu aumentar um pouco a velocidade. Tá, muitos países infectados usam medidas de quarentena para retardar a disseminação. Tá, deixa eu investir aqui. 15 recursos, bem caro, hein? As operações aqui... Bom, acordo mundial proporciona troca transparente de conhecimento. A distribuição eficiente de recursos aumenta significativamente a velocidade da pesquisa da vacina. E é isso que eu vou comprar. E beleza. Bora. Vamos nessa. 15%, galera. Vamos que vamos. 24%. Tá. Coreia é sobrecarregada por impostor? Não, faça isso comigo não. Calma. 34%. 39%. Quarentena. Respostas. Aqui. Tá. Protege o abastecimento de bens essenciais pela estocagem de matéria-prima e manutenção de logística. É, reduz a infecção e aumenta a velocidade. E é isso que a gente tá precisando. Bora. Bom, vai dar tudo certo. Espero que dê tudo certo. 43%. Por favor, autoridades, acreditem em mim. O problema é que aqui as autoridades vai diminuindo e ferra tudo, galera. Eles têm que acreditar em mim. 58%. Calma. Proporciona tratamentos experimentais para sintomas e assim vai. Melhora o tratamento. Cancela todas as cirurgias eletivas e realoca... Meu Deus. Calma. 13. Dá pra comprar esse daqui e esse daqui. Ah, espero que eu esteja fazendo a escolha certa agora. Tá, cientistas acreditam ter encontrado a primeira pessoa infectada. 63%, galera. 74%, 75%. Eu acho que vai dar certo. Eu acho muito que vai dar certo agora. Calma. O que nós temos aqui? Melhora, prevenção. Distribui equipamentos avançados, incluindo respiradores, luvas. Tá, vamos melhorar isso aqui também. As operações aqui estão trabalhando. 22 da autoridade. Nossa, eu tô muito contra o tempo aqui. 98? Não. Pera, fabricação da vacina em andamento. A pesquisa da vacina contra o impostor foi concluída. Preparativos limitados para a produção em massa aceleram levemente a fabricação da vacina. Preparativos limitados. Mas espera aí. O problema é que eu perdi muito das autoridades. Eu já não tenho muitos recursos. Vou ter que investir nisso. Sei lá, para aumentar um pouco as autoridades. Porque se acabar a autoridade é game over. Acabou. E infelizmente não deu certo aqui as vacinas. Infelizmente eu ainda investi bastante aqui, né? Infraestrutura, pesquisa, tratado, né, de pesquisa, fabricação acelerada. Mas mesmo assim, falou que eu não tenho. Aumentou um pouquinho as autoridades, mas eu não tô nem ganhando recursos. Deixa eu ver, usa plasma. Nossa, aqui já não tem nada a ver. Treina equipes adicionais de testes e melhora a logística para garantir que os testes são precisamente... Tá, vamos ver se é isso, né? Autoridade perto do colapso. Acabou, galera.
O que acontece? As autoridades acabaram não confiando em mim. Eu quase cheguei. A produção chegou a 70%. Cheguei bem perto. Rigorosamente. Tá, deixa eu ver. Operação aqui. Será? Restringe fortemente as comunicações para evitar críticas públicas e estratégias de controle da doença. Tá, autoridade congelada por um mês. Será que dá certo? Autoridade congelada por um mês. Conseguiu uma conquista. Sapo feliz. Tá. Um mês vai passar assim, ó. Ou não, né? Calma, acho que vai dar certo. Peraí. Quanto que falta aqui? Eu preciso de 13 recursos. 13, mais um. Pera, eu acho que vai dar. Tá, deixa eu comprar isso daqui. Aumentou. Eu acho que vai dar certo, galera. Quando tudo estava perdido, talvez eu consegui. Claro, eu tive muitas perdas. Vacina impostor concluída? Eu não acredito. Autoridades. Para, autoridades. Para. Parem agora mesmo. Outra recessão. Apenas uma vez na vida. Millennials dificilmente notam. Economia global devastada por impostor. Autoridades. Para. Tem vacina. Para. Parou. 3. Tá no 3. Vai dar tudo certo. Deu tudo certo. Vitória? Não é possível. Não é possível. Olha isso, galera. Eu ganhei. Nossa, mas eu ganhei assim, ó. Ali, ó. Quase perdendo. Quase perdendo. Conseguimos erradicar o impostor. Consegui salvar o mundo. Eu não tinha ganhado antes nos testes que eu tinha feito. Mas agora eu consegui, mas ali no limite. Então, muito obrigado, todo mundo que assistiu. Aquele seu like. Salvamos o mundo. Um abraço e... falou!